Fala galera, beleza? Tudo bem? Hoje eu vim falar de Aline Barros com o álbum Som de Adoradores ao vivo, lançado em 2004. O álbum recebeu certificação de diamante pela venda de 1.500.000 cópias. É o mais vendido da cantora. Todas as faixas obtiveram êxitos, sendo reproduzidas nas rádios e cantadas nas igrejas do Brasil e do exterior. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve no canal, compartilhe o vídeo e até a próxima.